Buongiorno a tutti, benvenuti a questo video, questo nuovo video di questo canale. Oggi dobbiamo per forza parlare italiano. Perché? Ma abbiamo perché un italiano abbiamo che parla portoghese. Un vero italiano. No, ele não é italiano, que ele tá até de Havaianas. É verdade. Olha isso, gente. Eu sou um fast italiano. Ele é italiano, o Christian tá de bota. Mas tudo bem. Eu estou muito gringo esses dias. Demais. Oggi siamo venuti a Otranto per fare una passeggiata in questa bella giornata di sole. No, mas é um esquema. E realmente temos um italiano que fala português entre nós e fala mais português do que nós. Hoje é a nossa segunda vez aqui na cidade de Otranto, que na verdade não é nenhuma cidade, nem um comunezinho que faz parte da província de Lecce. Já são 9 horas e já estamos a 30 graus de temperatura, tá? Um calor de matar. A gente tá passando aqui num lungomare que eu não sei o nome. Sabe o nome, Andréa? Ninguém sabe o nome, mas é uma partezinha mais moderna que nós já... Acessório do home kit configurado. Mas vamos curtir o dia. Hoje estamos aproveitando um dia sem trabalho. Andréa tá de folga. Vamos dar uma curtida no centro da cidade. É isso aí, né, André? Vamos curtir o solzinho um pouquinho. Vamos curtir também a praia. É, essa partezinha aqui é bem moderna, com restaurantes e hotéis bem... Construções novas, né? Estruturas totalmente planejadas. Aqui nós temos alguns banhos privados, que já tem aquela estrutura de ombrelone, o letino. E aqui a gente continua. Vai fazer essa pontezinha aqui, nós vamos chegar no centro histórico da cidade, que é muito bonito. Otranto é muito charmosa, tem a parte histórica, tem a parte que não é tão histórica assim. Logo na entrada tem um jardim, uma pracinha na verdade, muito bonitinha. Tem morador passeando com cachorro, ali na frente tem algumas sorveterias, tem umas plantinhas aqui. Por causa do calor não tem muita gente na praça, porque quem consegue ficar num calor sentado num banco. E eles estão aguando as plantinhas, olha aqui. Tá me refrescando aqui, achou um negocinho molhado aqui, ó. Eu acho que tem gente que veio preparado para ir pro banho hoje. Cadê a praia que não chega? É uma baita de uma sombrinha. Olha só nessa pracinha aqui. Que é isso, gente? Ai, meu Deus. Olha a minha família louca indo já pra sombra. Pronto. O nosso passeio em Otranto será aqui. Christian está posicionado, só que não. Entrada do centro histórico é ali, a praia está aqui para a esquerda, continua ali também tem uma parte pública. A nossa ideia foi vir aqui mesmo, né? Exatamente. Vamos ficar por aqui. Bom horário, vocês voltam. E tá tudo certo. Toda vez que a gente chega aqui nessa entradinha para o centro histórico de Otranto, a gente sempre fica maravilhado porque não tem como, né? A gente dá de cara com essa muralha. Era muito comum as cidades serem todas muradas, né? Por causa de proteção mesmo. Mas olha só que legal, aqui a gente já tem um corredorzão, a porta... Já temos um tuk-tuk e quem sabe hoje vai ser o nosso primeiro passeio de tuk-tuk. Eu sei que tuk-tuk se usa muito essa expressão em Portugal. Aqui a gente se fala a pé, se chama a pé esses carrinhos. E olha só que legal, no castelo aqui, Castelo Aragonese, aqui de Otranto, tá tendo uma exposição de Sebastião Salgado, o querido conterrâneo de Aimorés, cidade da Priscila, onde a Priscila nasceu. Fotógrafo brasileiro muito famoso e respeitado aqui na Europa. Quem sabe a gente não vai entrar e ver um pouquinho da mostra de Sebastião Salgado. Aí já estamos pegando o bilhetinho dele aqui. Tem vários passeios. Tem de 20 euros. Você faz só... Não vai deixar eu gravar, não? Tem de 20 euros que você faz o centro histórico. Tem de 30 euros que você faz um pouquinho mais. Vai até lá no fim da praia, no farol. E tem até um de 40 euros que você gira o quanto você quiser. De 40, você quase leva o carrinho. Eu acho que com 1000 você compra o motorista, o carrinho e talvez a mãe. Estamos prestes a entrar aqui no Borgo Antico, né? A entrada principal aqui da cidade antiga e já temos esse panorama maravilhoso aqui com a porta principal aqui da cidade. E esse vídeo, gente, eu quero dizer que só é possível mostrar cidades maravilhosas como essa, tanto aqui na Puglia como toda a Itália, graças a empresas parceiras que nos apoiam, que fazem parte aqui do Coisas Que Eu Sei. E esse vídeo é um oferecimento do Cartório Brasil Europa, do nosso querido Rafael Aguiar, advogado. E o Cartório Brasil Europa hoje se tornou a maior referência
experiência em serviço de imigração, tanto para os Estados Unidos, para a Itália e Portugal. Para você que está assistindo esse vídeo e sonha em morar, seja na Itália ou em Portugal, sonha em reconhecer a sua cidadania, seja italiana ou portuguesa, fazer a busca daquela certidão do seu antenato italiano para dar início no seu processo, entre em contato com o Cartório Brasil Europa, chama o Rafael Aguiar, que é um querido, e toda a sua equipe são muito profissionais, já com anos de experiência. E o Cartório Brasil Europa também é referência no que diz legalização de brasileiros em Portugal, quando estão em situação irregular ou que precisam de qualquer assessoria jurídica. Tudo eles fazem e te auxiliam da melhor forma possível. A gente só fala do Cartório Brasil Europa porque eles são realmente referência no que diz serviço de imigração para Estados Unidos, Itália e Portugal. E o contato do Rafael e da equipe do Cartório Brasil Europa tá aqui na descrição do vídeo. Clica ali, vai lá falar com eles, conta a tua história, o teu caso, que eles vão te auxiliar. Caso você perca o contato, vá no nosso blog também, tem a parte lá de cidadania. Você vai encontrar o contato deles e, olha, eu garanto que é um ótimo atendimento, um ótimo serviço, e você pode confiar a qualquer momento no Cartório Brasil Europa. Indo para a catedral. Mas antes, Christian, lembra que da outra vez você falou que ia comprar um monte de coisa pra mim? Prometi isso. Essas cidadezinhas da Puglia são perfeitas pra você comprar artesanato, potinhos de cerâmica, coisas feitas na Pietra Lecchese, que é uma pedra muito famosa daqui. E vai vir um carrinho aqui agora. Mal da Puglia. Ah, virou. Mal não, isso é bom da Puglia. É verdade. Eu amo esses carrinhos. E vamos ver se hoje finalmente sai um tour por esse carrinho. E Otranto é bom pra comprar roupinha de mulher pra praia. De homem também. Fica a dica. Vamos dar uma olhada. Sem tempo hoje. Muita correria. E aqui tem um orequete tão grande que parece mais uma ostra. Não, mas você tem que dar os créditos, porque a Nayane sabe como é que fala. Como é que é? Fala aí, Nayane. Oriquetão. Tem um oriquetão aqui. Vamos dar uma entradinha na cripta da Duomo di Otranto. Nossa, a cripta é fantástica. E o André tava comentando comigo. De quando você falou que aquilo ali? Hoje foi lá, 1300. 1300, né? E uma curiosidade é sobre as colunas, né? Cara, uma coluna diferente da outra. Você viu aquilo? Muito da hora. Curtiu, Pri? Nossa, eu fiquei apaixonada. E agora nós temos um guia privado, né? Um guia turístico privado. Essa é a vantagem de ter amiga, que você não paga, né? Toda igreja aqui, praticamente na Puglia, tem esse círculo que parece que tá uma janela. Circular. Como é que chama? Rosone. Rosone? Rosone. Rosone. E tem uma historinha que servia pra quê? Pra que a luz entrasse na igreja, ou seja, você pudesse obter alguns efeitos, especialmente na zona do altar. Que iluminava o próprio altar da igreja, exatamente, né? Exatamente. E por isso também que está na parte central. Nossa, a igreja é linda. Tem um mosaico no chão, perfeito, um altar. O teto da igreja é fenomenal. Agora vamos continuar. Na Puglia, quem tiver sim em outras regiões da Itália, mas aqui eu acho que se destaca mais, é a valorização da questão do artesanato. Aqui, por exemplo, ó, tem uma lojinha de tecido e olha que bacana. Até hoje, né, com certeza, eles fabricam as coisas, paninhos, toalhas, eles até deixam algumas máquinas, né, pra mostrar a questão de como eles faziam isso manualmente. E você passa em loja, eles vendem o amaro da região, que é uma bebida, o gin, várias coisas, que aqui na Puglia a gente vê a cada esquina praticamente, cerâmica, tudo que eles fazem. Então é uma região que valoriza
valoriza muito essa questão de artesanato. E aí você pode estar se perguntando, nossa, mas que cidade linda e vazia. Você olha pra cá, nossa, quanto turista. Nós também estamos turistando. Como é que é? Então, pela primeira vez, a gente vai apresentar algo para um italiano? É, aparentemente sim. É, mas aqui porque renovaram por muito tempo, né? Estava renovando, tinha obras. Então, para mim, é a primeira vez que estou vendo assim, tudo bem ajeitado. É verdade. A gente desceu, a gente está passando em volta da muralha do castelo. É muito bonito. E a gente consegue chegar direto numa praia, gente, que é a coisa mais linda, não é? O mar de Otranto. Não, é lindo. E muitos vão perguntar, Andréia, por que que se tem um italiano no vídeo e a gente está falando em português? Gostei tanto de aprender o português e também saber o espanhol me facilitou muito no aprendimento, né? Pergunta ele se ele quer falar em italiano. Não quer, não. Eu falo baiano. Oxi. Tá doida? Não, aí não. Para. Aí é dos outros, menina. Só por causa dessa praia. Ai, meu Deus, que maravilha. Mamãe ama demais esse cachorro maravilhoso. Enquanto a Tara se refresca por todos nós, alguém trouxe roupa de banho? Eu. Poxa, eu vim com bermuda, nada a ver. Olha a vista do castelo. É incrível. É incrível essa prainha aqui. Tara, entra e olha ali, faz a festa. Tem alguém que vai ter que tomar banho hoje. Eu? Com certeza. E facilmente se identifica quem é o piá de prédio, né? Como se dizia lá em Curitiba, olha só. Vem de bermuda. E bota. É. E aí você olha o italiano, olha ali, ó. Olha, a baianinha. Nós nem viemos com a intenção de tomar banho na praia, mas não tem como. A água tá perfeita. Tá uma temperatura maravilhosa. Outra vez que nós viemos aqui, a água tava bem gelada. Acabou que todo mundo entrou. O pessoal já tá na água aproveitando. Tara já veio, agora tá ali se secando um pouquinho. Olha que incrível. Castelo, atrás de nós. Aí eu falo que eu tenho o cachorro mais maravilhoso do mundo, ninguém acredita, olha lá, indo atrás do pai. A Cristi foi lá pra ela não ter que nadar tudo isso, que ela quer ficar aqui. É, mamãe, eu fico nadando fora d'água. Queria não, mamãe, tô nadando. Como é que não entra no mar desse? Muita gente me pergunta, ah, Pri, ui, como que é a água no mar da Puglia e tal? Na verdade, nós estamos em julho e ainda tá fria em grande parte. Só que como na Puglia a gente tem esses mares, um mar, na verdade, aqui, né? Tem dois mares, que é Iônico que fala e o Adriático, né? Mas como é muito raso, aqui fica muito quente. Se eu levantar aqui, a água tá pegando no meu joelho, pra vocês terem uma ideia. Tá uma temperatura extremamente agradável. Dizem que quanto mais próximo do final de julho a gente chega, mais quentinha tá a água. E se vierem aqui a Otranto, literalmente do lado do castelo tem essa praia maravilhosa que você pode ficar com sua família, com seu cachorro. É extremamente agradável. Fala sério. Achei que a gente só ia vir pra passar calor e acabou aqui, ó, curtindo esse marzão com os amigos e o Totó. Que coisa maravilhosa. Que depois de um banho de mar, voltar aqui pro centrinho histórico. Ai, gente, eu sou apaixonada pelas roupas coloridas, os vestidos. Não vamos ver lojas, nem joinhas e nem vestidos bonitinhos de 30 euros. Mas a gente vai caçar um lugarzinho pra beliscar alguma coisa. Tá chegando perto da hora do almoço, então uma comidinha cai bem. Cada lugar mais bonitinho que o outro tá vazio porque agora é cedo. Nós basicamente viemos de cá, que é o castelo. E aqui tem muito lugar pra comer. Outra vez a gente parou nesse lugar aqui, um barzinho assim, bem simples, mas a gente gosta de fazer um aperitivo, sabe? Comer uma brusqueta. Então vamos ficar aqui. Desse o padrão, né? Tem coisas mais baratas, tem aperitivo para duas pessoas que é um pouco mais caro. A puccia, que é um pãozinho salgado que a gente tem aqui. Esse aqui são os presos: 12, 10, 10, 7. E eu vou pedir uma brusqueta, porque a daqui eu sei que é muito gostosa. Mas vamos falar a verdade: mostrando papel não fica interessante. Vamos tem que ter comida? Vamos esperar a comida chegar. Então vamos esperar a comida chegar. Chegou a do Christian, uma puccia com salmão. Mas o que tem dentro? Queijo. Formaggio spalmabile. A gente adora brusqueta, não pode faltar. Ah, ele fez igual a gente fez em casa, ela colocou um pestozinho. Lembra um pestozinho aqui, ficou muito bom. Vegetariana. Creme de acachofra, tomate, queijo, salada. A sua é igual, só que sem queijo, né? Sem queijo. No caso,
vegana. Uma coisa vegana. Que é interessante falar que muita gente vê a gente comendo muita putia, essas coisas assim, mas a putia, a gente achou um pão muito diferente, porque ele é muito leve. Muito leve, diferente, né? Diferente dos paninos da Toscana, dos outras regiões da Itália, a putia, ela dissolve na boca mesmo. Então, acaba tendo uma refeição à base de pão, mas é muito leve. Tava boa a comida? Muito boa. Não sei o preço. O preço foi bom? Ah, preço sempre, né? Não acho bom, não, mas 30 e poucos... Aquilo é bom, mas a gente comeu bem, bebemos bem. Nós não vamos entrar no castelo dessa vez. Primeiro que o bilhete custa 3 euros. Nós já entramos uma vez. Apesar de hoje estar tendo uma linda exposição de Sebastião Salgado, que a gente é apaixonado pelo Sebastião Salgado. Mas agora a gente vai virar aqui para ter uma vista bonita do mar, ali de cima do muro. Bora lá. Essa parte aqui é uma das mais bonitas, porque você chega aqui, você não tá esperando. E aí, quando você chega, olha que coisa mais maravilhosa. Olha isso. Fala sério. Realmente, essa parte aqui é muito bonita. Das cidades que nós já passamos e que possuem o mar do lado, claro que tem trocentas ainda para conhecer, Otranto é uma das mais bonitas e é muito tranquilo. O mar é muito calminho. Tem essa parte aqui. Dá para ver também os barquinhos. Dá para você alugar um barquinho também, fazer um passeio. Extremamente agradável. A gente acabou de parar numa sombrinha aqui. Está fazendo 32 graus com sensação térmica de 37. Eu pego 45 no Rio de Janeiro, 40... Vem pro verão italiano que você vai ver o que é calor. Todos os nossos passeios são baseados em sombra. Então a gente andou 100 metros, para na sombra. Mais 100 metros, para na água ou na sombra de novo. E aqui a gente vai caminhando pela calçadinha. Depois, no final do dia, tudo isso aqui funciona. Tem uma série de aperitivos e bares. E sempre seguindo o mar. Olha só. E o pessoal ali embaixo tomando banho. Que eu acabei de fazer amizade aqui agora com um italiano que também é um shake. Olha, diga. Pausa merecida, né, não? Pai, depois de 37 graus, depois não, ainda tá. Sorvetinho, um sorvetinho de pistache. Eu pedi uma granita de limão, né? Lembra um pouco um gelinho, assim, digamos. Quase uma digamos. Raspadinha no Brasil. Exato. E olha só o visual aqui, ó. De frente pra entrada aqui do Centrinho Histórico. Com essa energia caótica, a gente vai terminar esse vídeo. Essa daqui já esteve presente um dia, não existe mais. Morreu, mas passa bem. Aqui. Também estou a ponto. Ponto de, não sei. Volta pra água, mas a gente tem apenas 40 minutos pra chegar até a água, tira a roupa, toma banho, bota a roupa e chegar até o ônibus. E eu não sei nem se nós vamos sobreviver, então se não tiver próximo vídeo desse canal é porque a gente caiu duro, esturricado aqui no asfalto. Esse foi o rolê de hoje, espero que vocês tenham gostado, deixa o joinha e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau! Tchau!